Esse vídeo é uma resposta para uma dúvida frequente que eu tenho enfrentado aqui no canal. Diversas pessoas perguntam: e aí, ainda tá compensando comprar relógios da Aqua? Então, fica comigo que eu vou dizer para você se tá compensando ou não em pleno 2023 em diante, beleza? Para você que não me conhece, eu sou Johnny Castro e eu sou aqui porta-voz do canal Visão Reviews. Pessoal, a dúvida é: relógio da Aqua, tá compensando comprar? Não tá? Como é que tá aí? Tá com... é original, não é? Blá, blá, blá. As dúvidas que sempre aparecem aqui no canal. Bom, em pleno 2023, nós entramos 2023 e olha, antes de começar, eu quero dizer pra você que eu não tô aqui pra atacar ninguém, não tô aqui pra atacar a marca, não tô aqui pra atacar quem revende os relógios. Estou aqui para dar a minha humilde e sincera opinião. Eu já vou dizer logo de cara que não, não está compensando. Ih, vai aparecer um monte de gente falando: ah, mas são relógios bons, que não sei o que, blá, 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 blá. Sim, eram. Eram relógios bons. Principalmente esse modelinho aqui, o que eu sempre tenho na minha coleção. Esse é o terceiro ou quarto. Eu devo ter um pouco mais antigo, mas é o reloginho AQ81. Já tá todo oxidado aqui os botões, ele tem uma precisão ok, para vocês verem, ó, eu tenho um Casio aqui no meu pulso, tá marcando 12h59, é praticamente 1 hora da tarde e todos eles estão sofrendo alguma variação, ó, algumas até mais que as outras, observem. Meio-dia 35, meio-dia 34, meio-dia 55, meio-dia 47, de todos o que mais está se aproximando com o horário é o AQ81. Então, como vocês podem perceber, todos estavam, pelo menos uma vez por mês, são feito a sincronização de todos eles. Olhem só o atraso, hein? Quase meia hora de atraso, quase meia hora, mais de 10 minutos de atraso e esse um pouco mais de 5 minutos de atraso. Então, são relógios assim que não tá compensando comprar, principalmente com a nova leva de alguns vendedores, não são todos, mas alguns revendedores de relógio Aqua acabam trocando a bateria dos relógios por si só, por conta própria. E eu percebi até mesmo aqui dentro da plataforma do YouTube que os caras não têm cuidado nenhum, pessoal. Abre de qualquer jeito, manipula a máquina, bateria sem devida proteção, pegam qualquer bateria, não que já venham equipado com baterias assim sensacionais. Para quem não conhece a história da Aqua, esses são relógios chineses que são vendidos em lojas paraguaias, certo? E trazidos para o Brasil, são importados aqui para o Brasil e revendidos aí. O preço também não está ajudando. É, para vocês terem uma ideia aí, tem Aqua, tem gente vendendo Aqua aí, até mesmo na Shopee, por R$50. Ou seja, R$50 eu já consigo comprar Skimmy, Sanda, Navy Force, que são relógios assim, muito bons, com preço bons e com assim precisão incríveis. Já foram bons Aqua, foram forte concorrente da Casio aqui no Brasil, tá? Forte concorrente que eu digo assim, não deu trabalho para Casio, mas vendeu bastante relógios, principalmente o AQ81, o GP477, que eu não tenho aqui agora, mas que é inspirado no DW5600, bastante gente usa no trabalho, na roça, em diversas ocasiões. Tem também o GP5519, que dizem que é o relógio do ex-presidente do Brasil, que ele usava bastante também. E assim, tem modelos inspirados no Casio HD, ó. Esse também, esse daqui é o AQ45, que muita gente fala mal, mas eu acho muito bonito. E esse que é inspirado no Casio F91W, com a diferença que tem a máquina própria, olhem só. Então, se a dúvida é, vale a pena comprar ainda a Aqua em pleno 2022, 2023 em diante? A resposta é não. Essa é a minha opinião. Para quem tiver outra opinião, deixa aí nos comentários, desde que não sejam agressivos, que faltem com respeito, é sempre bem-vindo. Beleza? Obrigado por assistir esse vídeo, espero de coração que você tenha gostado. E mesmo assim, se você fala assim, ah, compensa sim, eu vou deixar o link desse relógio aqui na descrição. Se vocês tiverem interesse, entrem lá, provavelmente vai estar na Shopee, que é um dos lugares mais baratos que vende esses produtos aqui. E eu vou deixar lá, beleza? Tamo junto, valeu!